É o forró na feira de Baturité, direto de Carambi. Na feira de Baturité. Dona Maria, dança essa e acho que dança só. Dona Maria, ô forró de Matelá. Dona Maria, dança essa e acho que dança só. Dona Maria, dança essa e carimbó e carimbó. Olha que é da pra frente, passa pra mais. Agora de ver como é que é. Só falta bater a mão, batendo também no pé. Só falta bater a mão, batendo. Pedi pra parar. Quem gostou vai se prender. Onde é que vem cerveja aqui pra me pagar engradado pra todo mundo agora? Lá no bar sem dizer, pessoal aqui que geralmente vem. Quero chamar aqui a turma aqui, os colegas dele pra vir pra cá, pra dentro do palco, ó, pra gente fazer um vídeo aqui, tá certo? Olha, vem, Lulu, vem cá, Lulu.